Ai, rapaziada. Essa é a hora? Vou fazer um teste. Ei, moço, tudo bom? Viu? É, eu sou lá do Paraná. Uhum. Primeira vez que eu venho aqui pra essa cidade. Sim. Eu tô conhecendo aqui ainda, sabe? Tipo, uhum. Não sei nem o que dá pra fazer aqui direito. Uhum. E como eu vim sozinho de lá, tipo, tô procurando alguma coisa pra fazer. Eu vim de carro, sabe? E, tipo, quero dar um rolê aqui. Fiquei sabendo que tem umas baladinhas aqui legal e tal, sabe? Bacana pra passar de carro na frente, assim, dando aquela causada, chamando a atenção. E, tipo, que nem meu carro aqui é rebaixado. Meio difícil fechar aqui só. Mas, sei lá, você não poderia me acompanhar e querer ir junto? Uhum. Sem compromisso nenhum, assim, sabe? Até tem festa por aqui, mas você não vai conseguir levar muita gente, não. Porque é pequeno? É meio pequeno mesmo o carro, né? Não vai conseguir arrastar com uma mulher com você, não. Mas por que você disse? Mas viu, sei lá, passou o telefone aí pra mim? Não, moço, não tem interesse, tá? É. Você tá indo pra sua casa? Tô indo. Você não quer uma carona? Se você quiser? Não, obrigada. Certeza? Sim. Aí, é. E aí, rapaziada? Hã? Rapaziada do céu. Mano, ali foi ruim, hein, velho? O que vocês acham? Pega o carro ali? Eu vou pegar o carro e vou tentar ir atrás. Eu acho que ainda deve dar tempo. Então deixa eu descolar isso aqui, né? Aqui na varonha, vai pegar ali o carro e vai seguir eu aqui. Vamos ver se vai dar tempo. Meu Deus do céu, rapaziada. Ligado isso aqui? Mano, Porschezão, velho. Uma função, tá ligado? Chave demais, tio. Vou até o teto aqui, ó. Mano, vai como? Uhum. Olha aí, rapaziada. Ó. Meu Deus, deixa eu arrumar o banco aqui. Ah, moleque. Hã? Mano. Virou aqui, virou aqui não. Opa. Ei, viu? Posso parar aqui um pouquinho? Pra conversar com você? Como que você chama mesmo? Fui eu mesmo, ó. Eu vou. Quer ver? Vem aqui, você pode vir aqui um pouquinho? É que assim. Eu tava ajudando ali o rapaz ali que tá reformando a minha cobertura aqui. E aí. Ele já chegou ali, pegou o carro dele, sabe? E tá de pé ainda aí a ideia. Não sei se você quer me mostrar a cidade, sabe? Tipo, meu, vim sozinho, sabe? Só meu funcionário que tá aí. Desmarcando com o nosso. É, eu vou estacionar ali pra gente conversar, que tem uns carros passando aqui, ó. Pode ser? Pode ser, né? Ai, rapaziada, como as coisas funcionam de Porsche. Conheço os produtos Porsche. Olha. Ela falou isso aqui da amiga dela, não entendi nada. Como ela tá rendo esse carro aqui? Meu Deus do céu. Rapaziada. Viu? O que você tava me falando? Perdão, movimento, né? Mó trânsito. Sim, sim. Justamente agora minha amiga ligou pra desmarcar o rolê que a gente tinha marcado pra hoje. Você tava indo no rolê com ela? Eu ia sair com ela. É que você nem falou nada pra mim? Você falou o quê? Da Brasília, não sei o quê. Tem treta com Brasília, é? Não. Já andou na Brasília antes daquela? Não. Aquela ali acho que é a mais bonita que tem na cidade, viu? Só não é mais bonita assim que você, né? Mas se você quiser me mostrar a cidade, tá de pé ainda. Posso te mostrar? Pode? Posso. Quer entrar aí? Pode entrar, se você quiser. Daí você me mostra, né? Sei lá. Pior que bagulho, é louco mesmo.
Faz tempo que você mora pra cá? Faz um tempo já. Um tempinho. Faz um tempo? Faz. E aí, você fica? Meu, mas tá, me mostra aí. O que que tem pra me mostrar aqui? O que que tem de legal pra gente poder fazer assim? Bom, o que você gosta de fazer? Aqui tem festas, tem... Ah, não sei, acho que negócio assim, talvez um negócio mais tranquilo, assim. Não sei, é que eu sou bem, bem tranquilo, assim, né? Tanto que, tipo assim, já vim até sozinho pra cá, né? Geralmente, quem que vem sozinho, né, pra uma cidade igual essa? E você é solteira, né? Pelo amor de Deus, né? Sou solteira, sim. Mas... Certeza mesmo que é solteira? Sim, sou solteira. Zero B.O. Zero. Zero B.O. Não, menos mal, né? E... Meu, você lembra que lado que eu vou? Vou virar aqui? Vira aqui. Pode virar. Hã? Pode virar. E... O que que tem pra cá? Você gosta de praia ou que você gosta? Ah, eu gosto de praia, né? Mas... Sei lá, eu acho... Acho que praia hoje... Tá um dia meio nublado, né? Tá um pouco nublado, eu não sei. De repente, não faço ideia, sabe? O que será que tem pra fazer? Você que tem que me falar, você que vai apresentar a cidade. Queima. Você aceitou aí, né? Até mudou de ideia, na verdade, né? Porque eu te chamei antes, você não quis ir, eu não entendi. Ah, sim, é que eu não queria entrar numa Brasília. Não queria entrar numa Brasília? E você não tem nem vergonha de falar? Ô, louco. Agora podemos conversar melhor. Hã? Podemos, né? E... Quantos anos você tem? 25. 25? Legal. Não sei nem pra onde que eu tô indo, viu? Não sei nem pra onde que eu tô indo. Quer ver? Acho que eu já sei o que eu vou fazer. Vou... Chegar e fazer o seguinte, velho. Ó, acho que foi bom aí te conhecer, sabe? Mas vou pedir pra você descer, que eu acho que você é muito interesseiro, assim, sabe? Tipo, só porque eu tava lá encostado na Brasilinha lá, tu não quis nem saber. E. Ah. Você vai me deixar aqui? É, acho que nem tá tão longe assim, acho que dá pra você voltar a pé tranquilo, não dá? Então, tipo, sei lá, você, achei você muito interesseiro aí, acho que é melhor descer do carro aí, né? Porque de Brasília você não quis, aí de. Você quer? Se quiser. Já até me mostrou a cidade. Legal a cidade, viu? Tá bom. Bem então. Legal, viu? Opa. Você é um otário, viu? Não. Ai, rapaziada do céu, mano. Vixe, Maria, a mina ficou brava, mano. Mano, eu já vi mulher xingar mais, tá ligado? Ainda bem, né? Ainda bem. Você é um otário. Em francês, otário. E você é um interesseiro. Foi interesseiro, hein, rapaziada. Mano, se ela tivesse sido humilde, velho, tipo, comigo ali na Brasilinha, eu vou falar bem a verdade pra vocês. Eu levava ela até pro apartamento junto comigo, eu hospedava junto comigo. Mas, né, dessa forma aí, tio, aí é complicado, né, mano? Aí, tipo, bagulho é foda, é foda. Deixa aí nos comentários aí, rapaziada. O que que vocês acharam? Vou estar lendo comentário aí de todo mundo. Se inscreve aqui no canal. Deixa o likeão que ajuda a gente demais. E bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado a todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu. Fui.